Então, galera, entrei pra mais um vídeo. Então, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E hoje eu vou contar curiosidades de 99 minutos. Então, até, ó, começa assim, tá, puxa. Começa assim. Denúncias foram feitas de um cachorro de pé em duas pernas, de forma artificial, sei lá, na floresta. Aí acharam estranho. Na semana seguinte, 4 crianças foram desaparecendo, sei lá. Estava claro que algo estava diferente na floresta. Após a busca da polícia, não foram encontradas pistas sobre as crianças. Desperdiço, sei lá. Floresta foi impedimento fechada ao público. Você terá 99 noites para desvendar os mistérios da floresta e descobrir o que está acontecendo. Então, galera, isso aqui simula uma vida real. Isso aqui é tudo verdade. Na hora que só for falar isso na vida real, acharam quatro crianças perdidas enterradas. Isso é verdade. Então, aí você vai, clica, aí você entra aqui nessa tela. Aí que você tem que fazer? Pra você jogar, você vem, entra. Criou, ó, a mulher que entrar, vou até jogar com ela, comigo. Vou jogar com ela pra ela ir comigo. Vem, então vem. Então a gente vai ter que desvendar 99 noites. Vamos tentar zerar esse jogo, né? Primeiro tem um cachorro de 2 pernas andando em pé, né? Ó o cachorro aí, ó. Agora a gente precisa. Primeira coisa pra você jogar, você vai estar aqui. O que você tem que fazer para acender a fogueira? Você pega o machado e corta uma árvore. Aí se você tá no PlayStation 5, aqui você anda, aí você vem aqui. Aí quando você quiser pegar um item, você clica aqui, ó. Aí você vem, clica aqui para quebrar. Até ele quebrar. Ó, até ele quebrar. Quebrou. O que você faz? Você mexe a câmera, pega aqui, ó, o coisa, aí você vai vir, andar e vai clicar aqui. Você anda, clica, você anda, clica. Aí você vai aqui pra fogueira, aí você põe, ou no triturador, ou aqui, vou pôr no triturador. Aí, sabe o que você faz? Esse negócio aqui é pra você fazer crafting. A maioria das coisas do jogo é crafting. Aí primeiro você vai vir, aí se você não tem nada pra fazer, você clica aqui no meio, clicou, agora você tem um mouse agora. Aí você vem aqui, primeira coisa que você tem que fazer, tem que pegar 3 madeiras e fazer um mapa. Aí você clica nele, X, você vem aqui embaixo e sei lá. Aí você clica aqui e clica aqui de novo. Aí você vai clicar aqui e no mapa, não tô solucionando. Liga não. Aí você. Meu Deus do céu, tô solucionando bastante. Aí você põe, você clica aqui, ó. Não. Aí agora, você tá longe dele. Você quer ver? Ah, eu quero ver o mapa. Você vai vir. Você tá vendo esse negócio aqui? Aí você vai clicar aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? O que tá vermelho, você vai clicar. Aí se você quiser só o mapa no PlayStation 5, você clica aqui. Aí se você quiser sair, você pode clicar. Aí você clica. Meu Deus do céu. Aí você clica aqui, ó. Saiu. Voltou. Saiu. Entendeu? Aí agora, você também, ó, coisa extinta. Acho que eu tô sozinho, vamos ver. Não. Aí, você vai recuperando sua fome. Aqui no lado tem uma fominha. Você nunca esquece isso. Pra você vir, ó, quando você tá morrendo de fome, você vai tomar dano. Aí, pra você comer, você chega perto dela, com a ponta ali, aí você clica quadrado. Pronto, comeu. Tem várias diferenças de comida. Olha aqui, no videogame, tem esse botão aqui, ó. Ele faz você andar normal, ou andar no shift, ó, ou andar assim, ó, reto. Pra você bater no bicho, você vai clicar aqui no PlayStation 5, você tá aqui, clica, você vai pegar o machado,
vai chegar perto dele sem correr. Aí você vai começar a bater nele girando.